Boas, maltinha do GTA. Daqui é o Dark e trago-vos mais um vídeo para o canal. Ora bem, neste vídeo o que é que nós vamos fazer? A duplicação massiva, depois do hotfix, ok? A duplicação massiva, como estávamos a fazer, já levou ao hotfix. Vocês aqui no telemóvel, quando carregam, quando estão no serviço, quando estão para solicitar o carro, já não vos deixa abrir o botão Options, ok? Mas eu consegui arranjar aqui uma solução de darmos a volta. Ok? O que é que nós vamos precisar? Vamos precisar de ter, normalmente, como tínhamos no outro, a penthouse. Temos de ter a garagem da penthouse e temos de ter um veículo lá dentro. Ok, pessoal? O nosso amigo, desta vez, o que é que vai estar? Vai estar noutra sessão, ok? De convite. Vai-vos enviar um coletivo pelo grupo do chat, ok? Pela voz. Vai-vos mandar um convite para a sessão dele. E o que é que vocês vão fazer? Vocês vão aqui abrir junto do telemóvel e ficam aqui, ok? Junto aqui para acessar aos serviços do telefone. A seguir, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão pedir ao vosso amigo para entrar no Bomba Ball, ok? Ele vai a Options, GTA, GTA Online, Serviços, Jogar Serviço, criado pela Rockstar, Arena War, Bomba Ball. Ele entra no serviço, ok? Fica lá quieto até vocês dizerem para ele sair, ok? O que é que vocês vão fazer a seguir? Ora, entretanto, ficamos aqui junto ao telemóvel a aguardar que o nosso amigo nos mande o convite para a sessão dele, ok? Ok, já recebi aqui o convite do meu amigo Tio Roma, ok? Vai ser ele que vai duplicar os carros, eu apenas vou estar a ajudar. O que é que vamos fazer? Nós vamos carregar no botão PS, ok? Vamos lá a notificações e vamos deixar o cursor, vamos ao convite que o vosso amigo vos mandou, clicamos com o X, carregamos no X e vai aparecer entrar. Vocês deixam aí onde diz entrar, ok? Vocês depois vão carregar duas vezes no botão PS e vão voltar aqui ao jogo. Ok? O que é que vocês vão fazer de seguida? Botão PS. Dão botão PS duas vezes e entram na sessão do... Ou seja, vocês clicam no X para entrar na sessão, vai-vos aparecer um alerta a dizer se têm a certeza que deseja entrar na sessão do GTA Online. Vocês cancelam duas vezes. Ora, vamos lá. Ok? Vai aparecer aqui a solicitar dados ou informações da sessão GTA Online. Ok? Vocês, quando aparecer o alerta, cancelam na bola. Ok? Voltam a fazer o mesmo. Botão PS duas vezes, entram na sessão do amigo. Ok? Agora vai aparecer mais rápido o alerta. Vamos voltar a cancelar. Ok? Voltámos dois botões PS, carregar duas vezes no botão PS duas vezes, ok? Para entrar na sessão novamente. Ok? Voltámos a cancelar na bola. Isto para quê? Fizemos isto para que o alerta de entrar na sessão do amigo apareça o mais rápido possível, ok? Porque nós temos um tempo limitado para que não apareçamos lá fora com o carro já. Agora, a partir de agora, o que é que fazemos? Seta para a direita. O glitch normal, como o outro. Tom Connors here. Ok, vamos a valete. Garagem da penthouse. Vamos selecionar aqui um carro qualquer. À sorte, mal carregamos no X, botão PS duas vezes e entrar na sessão do amigo, ok? Vamos lá. Ok, carregamos no X para entrar na sessão. Vamos subir às nuvens, ok? Isto vai dar uma bugadela. E aí está, pessoal. Aí está a nova correção, a nova maneira de conseguirmos fazer o glitch novamente. Já estamos bugados, ok? Aproveito desde já para vos pedir um like aí no vídeo, deixar a vossa subscrição, ativarem as notificações, para estarem sempre a par das novos glitches e das novas correções que a gente arranja para vocês conseguirem voltar a fazer o glitch, ok? Isto vai cair 4, 5 vezes, ok? Vai aparecer o vídeo da arena. Isto a partir de agora é exatamente igual ao anterior, ok? A única situação que muda aqui é mesmo... Vocês antigamente iam ao botão Options, ok? E agora já não precisam. Ok? Agora entram na sessão de um amigo que está lá no Bomba Bola à vossa espera. Ok? Já estamos aqui bugados, ok? Vamos aqui ver, aqui aparece o veículo, aqui no mapa, mas ele não está no mapa, ok? Não está no mapa porquê? Porque ele está no limbo,
Ok? Isto, se vos acontecer isto, é sinónimo que o carro que nós estamos bugados, estão a ver? Eu não consigo andar mais em frente, porque o meu carro está no limbo, ok? Estamos bugados, podemos continuar a fazer a duplicação massiva. Ok? Eu vou agora. Agora vocês convidam, vão ao botão PS, vão lá aos fonezinhos e convidam os vossos amigos para a sessão, para poderem fazer a duplicação massiva, ok? Ok? Eu já enviei os convites para os meus amigos, ok? Aqui o que é que vocês vão fazer? O normal, entrar num carro de rua e ir lá para, para junto da arena do nosso amigo, ok? Vamos roubar um carro de rua. Vamos aqui para junto da arena. Quando chegar à arena, eu volto com vocês. Até já. Ora bem, pessoal, eu já cheguei aqui junto da arena, onde estão os meus amigos. Está aqui o Diogo, comigo. Ok? Ele vai chamar o cão dele. Tem aqui também o tio Roma, que está comigo, aqui a ajudar aqui a fazer o vídeo para vocês. Ok? Aqui o processo vai ser o mesmo, ok? Aqui o tio Roma vai dentro do com buscar o veículo que está lá dentro. Ok, vamos aguardar aqui. O processo agora é exatamente como o glitch anterior. Ok, eu vou gravar na mesma até ao fim, para quem não sabe ou para quem ainda não viu. Ok, ele vai tirar o veículo dele. Ou seja, ele entra dentro do com, entra dentro do veículo e acelera no R2 para o veículo vir cá para fora. Ok? Aqui o meu amigo Diogo também, que veio ajudar aqui a dar aqui uma mão ao vídeo também. Não tens nenhum aí dentro, Roma? Pronto, registras como motoclube, chamas uma moto qualquer, uma Fagio não, chama uma moto qualquer. Está ali, ok, já apareceu aqui a moto do meu amigo, ok, eu vou entrar na moto. Ele vai abrir o menu de interação, presidente do motoclube, e vai aparecer retomar veículo para a garagem. Ele não vai fazer isso, vai aguardar que apareça para solicitar uma Fagio. Ele vai solicitar uma Fagio. Ok? Ele agora vai dentro da arena dele buscar o veículo que quer duplicar, ok? Ele já está a entrar ali na arena, vai trazer o veículo dele cá para fora. Ok, ele já tem aqui o veículo cá fora, eu vou-me aproximar aqui junto do veículo dele, vou sair, a moto desaparece, o carro está duplicado e ele guarda o carro dentro do com dele, está duplicado o carro. Ok, pessoal, depois é só fazer repetir igualmente como estava no último glitch, vocês podem fazer isto infinitamente, deu uma bugadela aqui, desapareceram os carros todos, a sessão está bugada, é normal, não se preocupem. Vamos juntar aqui. Pode sair cá fora a pé, só para terminar aqui o vídeo, pessoal. Espero que tenham gostado. Já está aí a solução para o glitch corrigido. Estão aqui os meus amigos, um grande abraço para eles que me ajudaram aqui no glitch. Diogo, aqui da Azul. Okay. Ali o tio Roma. Um grande obrigado para eles. Pessoal, espero que tenham gostado e até um próximo vídeo. Um grande abraço.